Aiuê, escutando o som dos quilombos. É desde 12 anos que eu já venho militando na comunidade enquanto liderança. Se alguém for ali perguntar quem é Rejane, todo mundo sabe quem é Rejane, então eu vivo para minha comunidade. Quando você vê o galo cantar 3 horas da madrugada, e aí vê outro galo responder, e aí os cachorros latem, os gatos miam, a coruja canta. Então isso que se resume num som que nós todos quilombolas acostumamos a ouvir. Kingonga talaieuami. O som do vento. Que maravilha você ouvir o vento parar, escutar o vento, sabe, pairando no ar. E o Kingoma hoje resiste ao ataque da especulação imobiliária, ao ataque das rodovias que vêm sangrando aí nossa mata, destruindo nossos rios. Nossas nascentes estão secando, nossos rios estão morrendo. Se eu nasci aqui, vocês vão me tirarem daqui para botar onde? O quilombola não sabe ver sem isso. O território do quilombola é a sua casa. Um teto é só para abrigado, é só para chuva. Aqui tá meus pais, minha avó, meus avós e tudo enterrado. Sou guerreiro, quilombo, quilombola, leleleu. Sou guerreiro dos bancos de Angola. Foi a hora que eles pegaram um mapa na língua deles e nos apresentou. A gente ficou cego. Isso a gente não entende. Em 1893, 5 anos após a abolição, nosso povo ainda estava aqui dentro desta mata, escondido. Enquanto estava lavando roupa, eu estava cantando. Cantando, o samba acontecia ali, batendo na mão, batendo na bacia. Eu faço, escuto o atabaque, eu digo, olha, ali está meu povo. Ele foi capturado pelos feitores, foi colocado num tronco, torturado, até ele dizer onde era o quilombo. A menina fala, gente, quando você entra pro samba, quando você samba com espírito, carne, boca, cabeça. Porque assim, me toma. Nesse momento eu não sou mais eu. E quando ele se aproximou do quilombo, ele cantou o canto do bacurau 7 vezes, que era um código. Se houvesse um perigo extremo, os fazendeiros com ódio atearam fogo e mataram centenas de nós. O povo, quando ele conta a sua história, ele atravessa séculos. Quilombo do Kingoma, Donana, Ana Lúcia dos Santos Silva, líder comunitária e sambadeira. Raquel Conceição Pereira, sambadeira. Rosimeire Nascimento dos Santos, sambadeira. Rejane Rodrigues, líder comunitária e sambadeira.